Final da Taça Subaé de Futsal no município de Itatim. Aqui com José Carlos, diretor de esportes do município de Itatim. José Carlos, como você havia dito outras vezes, um dia marcante para Itatim, porque final de um campeonato regional, zonal de Feira de Santana, também de outro município, né? Vários municípios juntos num só campeonato. A satisfação de receber esse grande campeonato aqui no município de Itatim. Boa noite, amigos. É um prazer enorme estar voltando a falar na Criativa Online. Em primeiro lugar, agradecer a vocês pela cobertura, dizer que a emoção é muito grande por nós estarmos hoje aqui realizando um evento inédito, porque, conforme te falei nas vezes anteriores, as entidades esportivas como a SUDESB e a Federação de Futsal nunca programaram jogos para aqui, para Itatim, em função de não dispormos de equipamentos para poder realizarmos competições oficiais. Então, a Liga de Feirense fez esse campeonato juntamente com a TV Subaé e abriu essa brecha para nós termos a oportunidade de realizarmos aqui em Itatim esse evento. E hoje é maior a nossa felicidade, porque as finais do campeonato, que teve 5 zonais, estão sendo realizados aqui. E nós contamos também com a sorte de nosso São Pedro não mandar chover e ser viável esse evento. Então, nós estamos recebendo aqui uma série de cidades, as cidades que foram finalistas. E também agradecer à administração por disponibilizar as condições para que esse evento fosse realizado. Você vê que nós temos aqui os juízes, a gente bancou os juízes, a questão da infraestrutura, nós temos aqui a ambulância de plantão, toda a nossa equipe da Liga Esportiva Itatiense mobilizada para poder esse evento ter o êxito que está tendo. E você sente que, na realidade, os itatienses estão alegres porque está sendo a cidade sendo palco de um evento inédito, que pela primeira vez, eu repito, nós estamos tendo aqui eventos oficiais de futsal. Zé, você falou que realmente a população de Itatim, os esportistas vieram prestigiar. É um momento diferente, né? É lazer, esporte é lazer. Além disso, resgatar os mais jovens, tirar as pessoas, os jovens da rua e fazer com que eles pratiquem futebol, pratiquem esporte, isso é mais importante, né? Momento importante também para isso, tirar o jovem da rua e levar para o esporte, né? Veja bem, hoje, quando o time do Feirense chegou, nós tivemos o cuidado de levá-los, os componentes, para construir nosso ginásio. E o ginásio vem para poder reforçar essa sua afirmação de que realmente esporte é uma válvula de tirar da rua, os jovens que pensem de uma maneira ou de outra de uma coisa errada, de uma coisa ruim, como drogas, entendeu? Então, nós temos aqui a quadra, que essa quadra é a quadra principal da cidade. Nós estamos construindo uma nova quadra com coberta, com arquibancada, nós estamos construindo ginásio de esporte. Então, tudo isso vem fazer com que a administração pense em dar para o jovem uma maneira dele não ficar no lado errado, na coisa ruim. É, portanto, obrigado, Zé Carlos. Parabéns pelo esporte realizado aqui no município de Itatim, porque sempre vocês trazem equipe forte para os campeonatos. Prova disso, as finais do campeonato da Taça Subaé, né? Obrigado e bom trabalho sempre no esporte de Itatim. Você vê um campeonato dessa envergadura, um campeonato feito pela TV Subaé, emissora da filiada da Rede Globo, a Liga de Feira de Santana, que realizou vários sinais, como Indaraí, Mucugê, Feira de Santana, e as finais aqui no nosso município, é muito orgulho pra gente, a gente fica muito regozijado por isso, muito emocionado, e isso abre uma brecha para que a gente venha futuramente fazer novos eventos para poder dotar Itatim de diversão e de lazer, que realmente é o lazer que leva o jovem a pensar positivo. Obrigado. We'll be right back.
Criativa.